quero que valorize o que você tem. Você é um ser, você é alguém tão importante para Deus. Nada de ficar sofrendo angústia e dor nesse seu complexo interior. Canta comigo! Que não é ninguém. Eu venho falar! Eu venho falar o valor que você tem. Assim! Eu venho falar do valor que você tem. Novamente, quero ouvir! Valorize. Tão importante para Deus. Nada de ficar sofrendo angústia e dor nesse seu complexo interior, dizendo às vezes que não é ninguém. Quero ouvir bem forte! Eu venho falar do valor que você tem. Eu venho falar do valor que você tem. Ele está em você, o Espírito Santo se move em você, até com inimigos inexprimíveis, inexprimíveis. E você pode então perceber que para ele há algo importante em você. Por isso levante e cante, exalte ao Senhor. Quero que valorize alguém. Assim. Oh, maravilha! Nada de ficar sofrendo angústia e dor nesse seu complexo interior, dizendo às vezes que não é ninguém. Quero ouvir bem forte. Eu venho falar o valor que você tem. Eu venho falar do valor que você tem. Por que razão? Ele está em você, o Espírito Santo se move em você, até com inimigos inexprimíveis, inexprimíveis. Daí, e você pode então perceber que pra ele há algo importante em você. Maravilha! Você tem valor. Você tem valor. O Espírito Santo se move em você. Você tem valor. O Espírito Santo. Você tem valor, o Espírito Santo se move em você. Você tem valor. Aleluia. Glória a Deus. A igreja de Jesus não é um povinho qualquer. Nós somos o povo mais poderoso desta terra. Nação santa, povo de propriedade exclusiva do Deus vivo, todo-poderoso. Quantos querem orar comigo, digam amém. Levante as mãos e digam amém. Oh, cura-me, Senhor. Retira, Senhor, o que não é do teu agrado. O que entristece o teu espírito, Senhor. Senhor, tu tens me dado mil motivos para cantar. Usa a minha voz por onde quer que eu andar, e através de mim
quantos vieram para ti, vidas que outras vidas vão trazer. Porém, o que me faz ajoelhar em oração, além de te louvar por tua graça e tua unção, é que há algo dentro em mim que não gosto de ter. Preciso de um milagre, ó, vem, Senhor, fazer. Senhor da glória, levante a sua mão e diga pra ele: cura-me, restaura-me, restaura-me. Toca o meu viver, Deus da vitória. Oh, querido Pai, eu quero fazer o melhor pra ti, pra tua glória, para tua honra. Senhor, tu tens me dado mil motivos para cantar. Usa as minha voz por onde quer e eu andar. E através de mim, quantos vieram para ti, vidas que outras vidas vão trazer. Porém, o que me faz ajoelhar em oração, além de te louvar por tua graça e tua unção, é que há algo dentro em mim que não gosto de ter. Preciso de um milagre, ó, vem, Senhor, fazer. Diga comigo: cura-me, cura-me, diga, restaura-me, envolve o meu ser, Senhor da glória. Cura-me, cura-me, restaura-me, toca o meu viver, Deus da vitória. Envolve o meu ser, Senhor da glória. Cura-me, restaura-me, toca o meu viver, Deus da vitória. Senhor, essa é a nossa oração, é a nossa oração. Nós fazemos aqui nesse lugar, em nome do Senhor Jesus. E o povo de Deus diz amém. Amém, amém, amém. Romanos 8:1 diz: portanto, nenhuma condenação há para os que estão em Cristo Jesus. Meu Senhor, maravilhoso. Todas as provas e eu já passei, é bem difícil, Senhor. A gente às vezes ouve acusações de quem? Do vil tentador. O que acontece? Lembrança do passado vem e querem me fazer parar, ou mesmo palavras de alguém. E quase parando, sem força de vigor, o que você faz? A gente lê a palavra, que mais? E encontra bastante.
e continuar a jornada. E o passado ficou pra trás, pois Cristo na cruz tudo já venceu. E saber que dele não lembra mais. Eu canto pra glória de Deus. Faça assim, assim ó, domingo. Nenhuma condenação há, e só em ti, Jesus, cuja vida coberta está pelo sangue e venceu na cruz. É certo que provas irão e vestidas do meu tentador, mas nenhuma condenação há para ti, e só em ti, querido Senhor. Quem pode dar glória a Deus aí? De todas as provas e eu já passei. Canta! É bem difícil, Senhor. Quero ouvir. A gente às vezes ouve o quê? Acusações de quem? Do vil tentador. O que acontece? Lembranças do passado vem e querem me fazer parar. Ou mesmo palavras de alguém até em casa que não quer a gente acreditar. E quase parando, sem força de vigor, a gente lê a palavra e encontra bastante poder pra vencer. O que mais? E continuar a jornada. E ver que o passado ficou pra trás, pois Cristo na cruz tudo já venceu. E saber que dele não lembra mais. Eu canto pra glória de Deus. Assim, de novo assim. É que uma condenação há, cuja vida coberta está pelo sangue e em seu cruz. É certo que prova virá e vestidas do vil tentador, mas nenhuma condenação há para ti, e está em ti, querido Senhor. Agora vocês, vocês. Pelo sangue e venceu na cruz. É certo que prova girão e vestida do meu tentador, mas nenhuma condenação há para mim, está em ti, querido Senhor. Aleluia, aleluia, querido Senhor. Aleluia! Glória a Deus! Uou! É o povo de Deus, mas que vencedor, e está aqui pra profetizar. A luta, siga em frente, não há por que desistir. Seja firme, seja forte, com as palmas, você vai conseguir. É bom ver a vida com um motivo pra sorrir e sonhar. E mesmo em meio à dor, você não deve se desesperar. Por quê? Alegria, paz, amor dão a vida mais sabor. Você deve compreender o quê?
Deus ainda insistiu em você. Agora sim comigo. Levante as mãos e agradeça a Deus pelo dom da vida que a todos deu. Ao mundo inteiro ele dá amor. Chegue perto dele e lhe dê louvor. Chegue perto dele e lhe dê louvor. Bota as palmas assim. Só os mais que vencedores digam aleluia. Digam glória a Deus. Vá luta, siga em frente. Não há por que desistir. Seja firme, seja forte, você vai conseguir. É bom ver a vida como um motivo pra sorrir e sonhar. E mesmo em meio à dor, você não deve se desesperar. Sabe por quê? Alegria mais amor dão a vida mais sabor. Você deve compreender, o Criador já investiu em você. Agora de novo assim, levante as mãos e agradeça a Deus pelo dom da vida que a todos deu. Ao mundo inteiro ele dá amor. Chegue perto dele. Ele me deu louvor. Com as palmas. Chegue perto dele e me deu louvor. Chegue perto dele. Chegue perto dele. Chegue perto dele e me deu louvor. Hoje aqui me ponho no teu altar. Oh, aleluia. Sou aqui, Senhor. E eu quero ouvir tua voz, Senhor. Tua voz, Senhor. Oh, Deus, minha vida te entrego para te servir. Aleluia, Senhor. Eu quero ser mais de ti. Você pode dizer isso? Estou aqui, Senhor. Diga. Porque eu quero ouvir. Cante alto. Tua voz, Senhor. Tua voz, Senhor. Oh, Deus, minha vida te entrego para te servir. Aleluia. Aleluia, Senhor. Eu quero ser mais de ti. Se pra sorrir, meu Pai, ou pra chorar, eu sei. Quem sou eu, Senhor? Canta! Aleluia! Eu só sei que nada sou sem o teu Espírito Santo em mim. Oh, eu sei que nada sou sem o teu Espírito em mim. Por isso, vamos dizer a Ele!
o meu Senhor, reconheço que não sou eu assim. Não sou eu. Toma o meu coração, quebranta-me. Quebranta-me. Quero dizer-te apenas, Senhor, eis-me aqui. Quero dizer-te apenas, Senhor, eis-me aqui. Hoje aqui, levante sua mão. Hoje aqui, me ponho no teu altar. Hoje aqui, eu quero me consagrar. Oh, meu Senhor, reconheço que não sou meu assim. Não sou meu. Toma o meu coração, quebranta-me, quebranta-me. Quebranta-me. Quero dizer-te apenas, Senhor, eis-me aqui. Quero dizer-te apenas, Senhor, eis-me aqui. Eis-me aqui. Neste mundo de trevas, usa-me, Senhor. Aplauda, Senhor! Ele é maravilhoso! Glória ao seu nome! Quem reina aqui nesse lugar é o Senhor Jesus Cristo. Podes reinar na minha vida, Senhor. Teu poder, teu povo sentirá. Que bom, Senhor, saber que estás presente. Reina, Senhor. Senhor, eu sei que é teu este lugar. Todos querem te adorar. Toma a tua direção. Se vem o Santo Espírito, os espaços preencher. Reverência a tua voz, vamos fazer. Levanta sua mão. Pode ser assim, Senhor Jesus. Assim. Teu povo sentirá. Que bom, Senhor, saber que estás presente aqui. Reina, Senhor, neste lugar. Contempla cada irmão, ó meu Senhor. Dá-lhe paz interior e canções pra te louvar. Desfaz toda tristeza e certeza ou de sabor. Glorifica o teu nome, ó meu Senhor. Canta, povo de Deus. Pode ser. Levanta tua mão. Senhor Jesus, ó sim. Tem poder que o povo sentirá. Presente aqui, reina, Senhor, neste lugar. Pode reinar, Senhor, Senhor Jesus. Ó, sim, teu poder, canta, irmão. Todo sentirá. Que bom, Senhor, saber que estás presente aqui. Senhor, neste lugar. Reina, reina, Senhor, neste lugar. Ele é digno de receber os nossos aplausos, Senhor absoluto. Glória ao seu nome, Pai. Thank you.
nasce dentro em mim. Vai, toda essa vida vai. E nada fiz daquilo que te prometi. Disse uma vez o quê? Que louvaria se ou mesmo em dias maus. Mas sabe o que aconteceu? E o que me fez chorar foi perceber, Senhor, que o meu murmurar foi mais que o meu louvor. Agora todo mundo levanta a mão e diga: vá, misericórdia. O crente que sou me concedes tantos bens. Toca-me e faz-me diferente ser. Agora junto a ti quero me refazer. Oh Pai, tu és maravilhoso, Senhor. Seus planos podem ser frustrados na nossa vida, Senhor. Pai, o que é melhor tu dás. E mesmo assim, canta, tão ansioso eu sei que estou. Vai, toda essa vida vai. Pedi, pedi e nada dei a ti, Senhor. Lembro de uma vez o quê? Que tanto murmurei. Por quê? Por quê? Vivi sem honras e valor. Mas sabe o que aconteceu, irmão? Mas ao cair em prantos, eu me lembrei. Foi lá que meu Jesus, o seu Jesus, me deu real valor. Levante a mão e diga pro Pai: Pai, misericórdia tens. Mesmo sabendo o crente que sou, e concedes tantos bens. Agora junto a ti quero me refazer. Agora quero ouvir só você. Levante a mão, vai! Mais alto, mais alto. Que lindo, maravilhoso, que bênção. Agora junto a ti, o que quero? Quero me refazer. Agora junto a ti, quero me refazer. Aplauda o Senhor, aleluia. Glória ao seu nome. Uma vez, oh, essa introdução. Só ela já é uma bênção. Aleluia. Quantas vezes quiseste então mudar que? Teu pensar, teu modo de agir. Diga. E ao sentir. É lindo ouvir vocês. Oh, irmão, eu sei que foi ruim. Mas o melhor vem agora. Mas uma coisa eu quero te dizer:
Deus te ama assim como tu és. Mesmo quando muitos dizem que não há mais solução, meu Senhor e meu Senhor, estende a sua mão. Cante coral, cante! Uma vez, oh, outra vez. Vai em frente, frente, um pouco mais. Eu sei que hoje aqui angústias vão ter fim e gostarás perfeita paz. Uma vez, outra vez, outra vez. Vai de frente, frente, um pouco mais. Eu sei que hoje aqui angústias vão ter fim e gozarás perfeita paz. Deus está operando aqui nessa noite. Quantas vezes quisesse então mudar, eu pensar teu modo de agir, e ao sentir que nada adiantou, foi tudo em vão. Oh, irmão, minha irmã, meu amigo, eu sei que foi ruim, mas o melhor vem agora. Mas uma coisa eu quero te dizer: Deus te ama assim como tu és. Mesmo quando muitos dizem e não há mais solução, teu Senhor estende a sua mão. Cante, cante coral, vamos lá. Uma vez, outra vez, outra vez. Vai de frente, frente, um pouco mais. Quem sabe onde é que angústias não tem fim e gozarás perfeita paz. Uma vez, outra vez, vai de frente, frente, um pouco mais. Eu sei que hoje aqui angústias não tem fim. Uma vez, outra vez. Vai em frente, tente um pouco mais. Aleluia. Um pouco mais. Falta, Senhor, porque eu vi gente saltando de alegria nessa noite aqui. Vai em frente, vai. Olhos sem ver a verdade dessa luz. Jesus já te chamou, oh, não deves existir. Querido irmão, tu deves ir. Pra lhe dizer que servir é teu dever.
sem questionar o que vai acontecer. Jesus já te chamou, oh, não deves resistir. Querido irmão, irmã, tu deves ir. Vai, em frente vai. Vai, fala de amor, fala de paz. Vai, vai, enquanto é hora, adora. Talvez irás, Deus responderá. Eu sou teu pai. Vai, vai, é tão urgente salvar a gente do triste fim. O perdido pode ser o seu marido, sua esposa, seu filho, sua filha. Fale de Jesus para ele, para você poder dizer um dia: eu e minha casa serviremos ao Senhor. Tanto sofrer, tanta gente sem Jesus, olhos sem ver, mas assim, a verdade dessa luz. Jesus já te chamou, oh, não deves existir. Querido irmão, tu deves ir. Eis a palavra, vai, vai, em frente vai. Vai, fala de amor, fala de paz. Vai, vai, enquanto é hora, agora. Quem me sustentará? Talvez irás. Deus, Deus, responderá. Eu sou teu pai. Salvar a gente, Deus está falando com você. Oh! Quem me sustentará? Talvez irás. Deus responderá. Eu sou teu pai. Vai, é tão urgente salvar a gente do triste fim. Vai em frente, vai, vai, em nome de Jesus. Vai em frente, vai, em nome de Jesus. Vai em frente, vai, vai em frente, vai. Oh, aplauda, Senhor, bem forte. Ele está me usando nessa noite para dizer para você: mais importante que assistir um DVD, uma gravação do DVD, é ter paixão pelas almas perdidas, ganhar esse povo, essa gente que está indo para o inferno, para Cristo Jesus. Despovoemos o inferno e povoemos os céus do Senhor Jesus Cristo. Só a igreja do Senhor pode fazer isso. Amém? Gente, eu tenho dois filhos especiais, maravilhosos. Eu trouxe minha família para essa gravação. Minha esposa está lá naquele trio lá. Faz assim com a mão, minha filha, por favor, levanta. Mas meus dois filhos estão aqui, o Elton. Cadê o Elton? Elton está aqui, mas é minha filha Amanda. Veja bem, por causa da Amanda, que vai cantar agora, eu compus uma música que diz sobre as ondas. Meu Senhor, és meu rei, só em ti esperarei. Oh, ministra sobre mim a tua unção, Senhor. Ouça-me, por favor. Ela tinha 3 anos de idade quando foi acometida de asma. Quando ela tinha 6 anos, a situação dela era bem pior. E como pastor, eu chorava muito. Como pai e como pastor, muitas vezes eu chorava reclamando de Deus. Um dia eu estava no gabinete pastoral reclamando da situação: por que o Senhor permite que minha filha Amanda tenha asma? Aí Deus me fez abrir a Bíblia num versículo
que está escrito em 1 aos Tessalonicenses, capítulo 5, versículo 18. Sabem o que diz este versículo? Em tudo dai graças, porque esta é a vontade de Deus em Cristo Jesus para convosco. Amém? Irmão, sai daqui com isso no seu coração. Dê graças a Deus em meio a tudo. Aí eu comecei a louvar a Deus ao invés de murmurar. E minha filha já está com 21 anos e foi curada pelo Senhor Jesus Cristo. E por isso essa música surgiu. E eu convido minha filha Amanda para cantar essa canção. Nessa... Vamos recebê-la carinhosamente. Poderá me refazer.
levanta. Quando o vendaval vem a solar, quando o mar bravio se agita e aparece um deserto que a gente tem que atravessar. É, nesses momentos é preciso caminhar mesmo com os pés feridos e não desanimar nessa jornada, pois no fim dessa estrada Jesus Cristo te estende a mão. Não está só, não está só nesse deserto. Há uma porta sempre aberta pra você entrar. Existe um Deus que abre o mar. É só você. Levanta a mão. Vai passar, ele vai te ajudar. Existe o Deus que abre o mar, A tempestade vai passar, ele vai te ajudar. Nesses momentos é preciso fazer o quê? Caminhar mesmo com os pés feridos e não desanimar nessa jornada, pois no fim dessa estrada Jesus Cristo te estende a mão. Eis que eu declaro nessa noite. Deserto. Há uma porta sempre aberta pra você entrar. Existe um Deus que arruma. Levanta sua mão. É só você chamar. A tempestade vai passar, ele vai te ajudar. Existe um Deus que abre o mar. É só você chamar. Tempestade vai passar, ele vai te ajudar. Existe, existe um Deus que abre o mar, A tempestade vai passar, ele vai te ajudar. Existe um Deus que abre o mar, a tempestade vai passar, ele vai te ajudar. Não está só neste deserto. Mais forte. Amém. Soberano, soberano és tu, Senhor. Desde o ventre da minha mãe, eu fui chamado para ser profeta através da música. Antes que viesse a existir, traçaste um plano lindo para mim. Quiseste me usar pro teu louvor, Senhor. Quanta coisa linda a contemplar, e em teu nome, gente, a libertar. Quiseste me usar pro teu louvor,
Senhor. Hoje vim dizer o que está em mim. Por todo lado há lutas nesse prosseguir. Diga comigo. Uma voz me diz que devo parar, mas outra voz maior me faz aqui cantar. Quem ele é? Soberano és tu, Senhor. Soberano és tu, Senhor. Levanta sua mão e diga para Deus: soberano. Mais forte. Oh, soberano és tu, Senhor. Outra vez. Soberano, soberano, soberano és tu, Senhor. Irmão, louve a Deus pela sua vida. Você é uma joia preciosa para Deus. Antes que viesse a existir, traçaste um plano lindo para mim. Quiseste me usar pro teu louvor. Eis-me aqui, Senhor. Quanta coisa linda a contemplar. E em teu nome, gente, a libertar. Aleluia. Quiseste me usar pro teu louvor, Senhor. Hoje vim dizer o que está em mim. Por todo lado há lutas nesse prosseguir. Uma voz me diz que devo parar, mas outra voz maior me faz assim cantar. Quem ele é? Soberano és tu, Senhor. Levanta a sua mão. Levanta a sua mão. Soberano és tu, Senhor. Bem forte agora. Soberano, soberano, soberano és tu, Senhor. Mais forte. Soberano, soberano, soberano és tu, Senhor. Quer no bom viver ou na provação, soberano és tu, Senhor. Na casa do Pai, somos todos especiais. Assim, mas só há quem diga que nada consegue fazer pra Deus. É tão grande a sua timidez. Não se apropriou daquilo que já é seu. Mais sorte. Talvez se esqueceu do que Deus fez. Eu vim aqui dizer em notas de uma canção: quem vive com Jesus não é inútil, não. É só buscar na fonte e virá poder. E essa timidez vai me fazer. Canta comigo! Não há inúteis. Onde? Na casa do Pai. Nós somos todos especiais. Se do Santo Espírito você quiser fingir, será usado. Será usado. Terá poder. Com as palmas, nós somos todos.
pecadores. Digo, aleluia. Digo, glória a Deus. Há quem diga que nada consegue fazer pra Deus. É tão grande a sua timidez. Não se apropria daquilo que já é seu. Ou talvez se esqueceu do que Deus fez. Eis a boa notícia. Eu vim aqui dizer em notas de uma canção: quem vive com Jesus não é inútil, não. É só buscar na fonte e virar poder. E essa timidez vai desfazer. Diga comigo, não há, não há minutez na casa do Pai, na casa do Pai. Nós somos todos especiais. Se do Santo Espírito você diz exigir, será usado, será usado. Terá poder, não há minutez, não há minutez. Onde? Nós somos todos especiais. Se do Santo Espírito você quiser te encher, será usado. Terá poder, terá poder, terá poder. Aplauda ao Senhor, dá sorte ao Senhor. Ajuda-me. Ninguém vai a lugar nenhum sem a ajuda do Senhor. Dê o melhor que você puder nessa hora. Adenúbio, Deus te abençoe, querido, pelo presente que você me deu. Há tanto tempo aqui me entreguei e resolvi amar-te, amado rei. Cante comigo. Em momentos de oração, cadê as vozes? Quantas vezes te falei: eu não quero entristecer teu coração. Mas ao longo desses anos percebi muito pouco do que disse eu cumpri. O que você resolveu fazer? Resolvi me derramar, minhas faltas confessar. Oh amado meu Jesus, ajuda-me. Levanta sua mão e diga: ajuda-me com braço forte a ser fiel até a morte. Te clamar até o fim por teu amor, Senhor Jesus. Ajuda-me outra vez, ajuda-me. Levanta tua mão com braço forte a ser fiel. Quero ouvir até a morte. Não deixarei de te clamar até o fim. Senhor Jesus, ajuda-me. Há tanto tempo a ti me entreguei e resolvi amar-te, amado rei. Que mais? Em momentos de oração, canta. Quantas vezes te falei: eu não quero entristecer teu coração. Mas ao longo desses anos, lá atrás aí, cante, percebi muito pouco do que disse. Eu cumpri. Resolvi o quê? Resolvi me derramar e as faltas confessar. Oh amado meu Jesus, ajuda. Todos agora, levantando as mãos, dizendo: ajuda-me, com braço forte
Jesus. Amém. Boa sorte pro Senhor. Será que você já imaginou como será naquele dia? Quando você entrar no céu ao lado de Jesus, como será? Será que você já pensou no que Ele vai lhe falar? Quando olhar bem dentro dos seus olhos e disser seu novo nome, valeu a pena esperar. Oh, para confiar, valeu a pena confiar. E sua vida, e sua vida consagrada a Deus. Valeu a pena obedecer e com Jesus aqui sofrer. Será que você tem noção do que pra você está preparado? A Bíblia diz: o que o olho não viu, ninguém jamais contou, e a mente humana não imaginou. E não há felicidade maior, nem prazer que possa assim ser comparado. Como tocar no rosto de Jesus, amém, e receber aquele abraço. Você já parou pra pensar que está tão perto esse dia? É hora de se preparar, de sua vida santificar. Jesus está voltando. Amém. E esta igreja vai viver o momento mais lindo da sua história. Sabe por quê? Pois o céu está preparado, pronto pra cantar sua vitória. Valeu a pena.